estamos a partir de agora numa transmissão ao vivo aqui da SIC de Caxias, pelo YouTube, pelo Facebook. Essa estrutura que a gente, o CQ7, a CineArte e a Bitcom estão passando para vocês. Agradecendo já o Sim de Madeira, está aí o Kicine, está aí o Edemir, o Moacir, a equipe toda fazendo esse trabalho. José Ivo Sartori, nosso governador presente, e vai ser agraciado essa noite aqui também, lembrando do trabalho, do apoio ao setor, num setor fundamental para a economia do Rio Grande já há muito tempo, né, Sérgio? É verdade, até porque essa é uma área que sempre foi muito estabelecida nos primórdios da industrialização. A madeira foi a base, vamos dizer, até da nossa colonização, da nossa imigração, que propiciou que o pessoal, através de pequenas ferramentas, fossem fazendo suas casas, seus salões paroquiais, que é onde as comunidades conviviam. E é evidente que o mundo se modificou, a história se fez diferente, nós começamos a importar madeira, por exemplo, do norte, de mais longa duração. Hoje nós estamos noutra perspectiva. Existe um lado ambiental, mas existe um lado de preservação da atividade econômica. E por isso esses setores todos, a partir do Sim de Madeira, AGEFLOR, todas as organizações, FARSUL, a Fundação, a Federação dos Trabalhadores na Agricultura, todos os setores, combinadamente, construímos um projeto que está na Assembleia Legislativa, que são as chamadas florestas plantadas, que significa que nós vamos ter o produto e vamos ter as condições de manutenção da mata nativa e daquilo que deve ser de preservado. Então, porque você não pode impedir que todas as coisas não possam ser feitas. Por outro lado, nós temos uma experiência também que, a partir dessa questão, nós temos uma parceria público-privada que já está começando a funcionar, mesmo que experimentalmente, é o transporte das toras que são produzidas na região sul, mais precisamente através do Porto de Pelotas. Essas toras vão ser transportadas por barcaça, estão sendo transportadas até Guaíba, na Riocel, que é a parceria, Riocel não, desculpe, Celulose Rio Grandense, alguns chamam de CNPC, e que isto significa uma maneira de termos uma parceria público-privada. Estamos ocupando as hidrovias, o transporte pluvial, que está dando certo, e vamos fazer uma caminhada muito positiva e vamos avançar cada vez mais. E também porque eu tinha muitos amigos aqui que sempre estivemos juntos, especialmente Serafim Kicine, Edmir Zatti, o Moacir, todos, sempre lutadores e batalhadores aqui na Câmara de Indústria e Comércio. Vejo tantos ex-presidentes da Câmara de Indústria e Comércio presentes aqui, prestigiando esse evento. E a minha obrigação com o governador era estar aqui participando, me envolvendo e dando todo o carinho e atenção que se precisa, e esperamos que o setor possa prosperar cada vez mais. Essa pesquisa, eu estava vendo aqui um debate, entrevistei até o deputado agora há pouco, de passar todo esse trabalho tirado do setor da Secretaria do Meio Ambiente e passar para a agricultura. Tu vê como positivo, como um alavancador do setor aqui no Rio Grande do Sul? Olha, tudo depende das condições, da maneira, quando tu puder racionalizar e melhorar o serviço público, você tem que fazer, porque é a obrigação nossa. Evidentemente, estamos abertos também, nós estamos preparando o nosso modelo de gestão e encaminhando para a Assembleia Legislativa mudanças e transformações muito profundas entre organismos do Estado que fazem a mesma coisa. Então eles têm que estar juntos e não separados, porque é racionalizar o serviço, racionalizar o processo e poder se adequar a uma realidade nova, que é uma gestão moderna. E por isso estamos instalando o processo de gestão e transformação, e vamos acompanhar para que isto fique a gestão junto com o planejamento. Temos trabalho, estava entrevistando agora o diretor aí, o Calil, agora do Badesul, que tem financiamento,
o governo está realmente apostando, até porque a gente está mexendo com a base. Nós estamos falando em 30 mil funcionários no setor no Rio Grande do Sul. Tem uma importância significativa e é bom apoiar essa base da economia, né? Claro, tem famílias, tem cidades que historicamente, municípios que se fizeram através dessa atividade econômica. É preciso dar as condições, se adaptar à circunstância, se adaptar à realidade do mundo atual e fazer aquilo que precisa ser feito. Podemos esperar, apesar da bronca de um Estado quebrado aí, que a gente tem uma possibilidade de ir organizando, preparando o que a gente vem há décadas aí protelando agora, tu pegasse aí um pepino grande na mão, é reorganizar isso, fazer com realmente uma máquina que leve retorno ao cidadão no dia a dia. Olha, eu sempre disse e vou continuar dizendo, nosso papel é plantar a semente da mudança. E se você coloca uma semente, a árvore não nasce no dia seguinte. É verdade. Então é preciso plantar para poder colher. Aí a palavra do nosso governador José Ivo Sartori, presente à história. E quando a gente fala em 50 anos, essa turma aqui, Edemir, a turma, o Desório, nós temos realmente liderança desse setor maravilhosa, né? É verdade. São pessoas que com suas famílias Quicínia, fizeram diferente e a Caxias, todo mundo tem que ter orgulho disso, a região como um todo, porque estes empreendedores deram parte da sua vida e fizeram as transformações que com cento e poucos anos de vida está aí uma comunidade, uma região próspera e avançada. E eu sempre digo que quando uma região vai bem, todos os municípios vão bem. Quiçá nós tivéssemos uma região como essa em todo o Rio Grande do Sul. Mas nós queremos superar também isso estrategicamente para que não haja tanta desigualdade entre todas as regiões do Rio Grande do Sul. Palavra do José Ivo Sartori, nosso governador, presente essa grande festa dos 50 anos do Sindicato Madeira Rio Grande do Sul, representando aí mais de 400 municípios desse estado no setor do reflorestamento, realmente da base dessa economia que começou lá no passado e desenvolveu inclusive o setor metal mecânico, plástico, pegou toda uma área, é o sindicato aí, Sindicato Madeira, 50 anos, lançamento do livro aí Araucária e a posse, a reeleição de Serafim Quicínia aqui no Sindicato Madeira, Rio Grande do Sul. Acompanhe aí o trabalho. Estamos a partir de agora aqui na SIC de Caxias falando de uma história de economia, uma história do setor madeireiro, uma história de gente que construiu essa região e esse estado. E o Sindicato Madeira nessa história de 50 anos, representando mais de 400 municípios aí desse estado, lutando diariamente para o desenvolvimento do setor, de novas tecnologias, de equipamentos, de pesquisa, enfim, transformando a cada dia esse setor no que ele é, representando a importância dele no dia a dia, né, Quicínia? Sem dúvida nenhuma, nós fiquemos muito agradecidos. Primeiro pela presença de todos que estão aqui e que vieram de longe. Teve gente que viajou mais de 500 quilômetros para estar aqui nesse momento. Segundo, que a nossa entidade, junto com toda a diretoria, tem se esforçado em muito, junto com o governo do estado, junto com a sua secretaria, junto com a população, em minimizar as situações que se acarreta perto de nós, essa descrença que nós temos em governo, essa história toda que nós já vimos, ninguém mais acredita em nada. Nós acreditamos, por isso que temos 50 anos, por isso que desenvolvemos nesses 50 anos. As tecnologias nos ajudaram e muito, mas não é só as tecnologias, tem que ter a vontade política, porque se nós não tivermos a vontade política, as coisas não andam, nós não chegamos lá. Então eu fico agradecido por tudo isso. O belo trabalho também de vocês, da imprensa, que divulga as coisas boas. E claro que muitas vezes também tem que divulgar as não muito boas. Mas principalmente as boas, aquelas que pregam um futuro melhor para nós. E nós acreditamos na madeira. Nós acreditamos naquilo que vem da terra e que nós podemos usá-las pelo melhor. Ela não prejudica nada, ela só ajuda. Mas às vezes tem alguns que entendem que
o plantio de árvores prejudica em alguma coisa. Não é verdade. Eles estão mal informados, como hoje até pessoas muito cultas, muito doutores, às vezes estão mal informados e eles pregam aquela formação deles e não a realidade. Nós vivemos lá no plantio, nós vivemos lá no campo, lá da onde nasce o pinus, o pinheiro, a araucária, a caneleira, o eucalipto, a acácia, a arrueira, a canela, enfim, nós vivemos lá e soubemos, já pela nossa idade, mas não precisa nem ter muita idade, porque as escolas de engenharia agrônoma estão por aí, dizer que plantar árvore faz bem ao meio ambiente, com certeza. E tem alguns que não acreditam. Então, o papel da imprensa é muito importante para dizer que a imprensa livre, a imprensa sadia, aqueles que entendem do assunto, dê a sua opinião, porque é assim que tem acontecido. Plantamos mais de 40 milhões de mudas de árvore aqui na região, por incentivo do Sindimadeira. O Edemir começou lá longe ainda, no ano de 1980 e poucos, e aí nós estamos continuando. É claro que não com aquela velocidade que a gente vinha, porque as coisas se complicaram muito de 10 anos para cá. O pessoal está muito descrente. Mas eu acredito que com a nova legislação, com esse PL que está na Assembleia, e nós acreditamos que a Assembleia vai apoiar e o governador vai sancionar, sem dúvida, porque ele mandou para lá, o marco legal vai facilitar especialmente aos pequenos. E é esse que nós temos que ver. Porque a grande floresta, ele pode estar aqui, pode ir para o Uruguai, pode ir para a Argentina, pode ir para o Paraguai, pode ir para o Mato Grosso, pode ir para tudo que é lado. Agora o pequeno não vai. O pequeno está aqui, porque a terra dele é aqui, ele mora aqui. E é esse que sustenta uma cadeia sólida. Porque o grande faz aquilo. Se um bom negócio não for agora, eu fecho minha fábrica aqui e vou embora para outro estado. O pequeno não. O pequeno fica aqui, ele continua morando, ele continua produzindo, ele continua incentivando e ele continua ajudando. Por isso, da nossa alegria de hoje estarmos aqui. Falasse uma coisa interessante, porque a gente vem discutindo há muito tempo, é a iniciativa privada, a comunidade, junto com o poder público, tem que se unir, não tem um contra o outro, até porque tudo envolve a comunidade. E o sindicato vem para ter a representatividade e força de reivindicação, né? É, isso aí. É isso que acontece e é isso que nós temos que fazer acontecer. Mas, felizmente, eu quero agradecer muito a diretoria, uma diretoria grande, mas nós temos representante em todas as regiões do estado, onde temos representante lá. É claro que para fazer uma reunião de diretoria não é fácil. Mas não importa, o que importa é que a gente continua com a reunião, se vem 5, se faz com 5, se vem 10, se faz com 10, e se vier 1, 2 ou 3, e nós aqui também fizemos, porque eles vão representar, eles nos representam lá na sua região e faz com que as coisas aconteçam. Então essa é a nossa parte, que felizmente, graças a Deus, temos essa parceria muito boa com todos os diretores. Serafim Kissini, reeleito, quantos anos a nova gestão agora? Agora é mais 3, né? Então vai ficar 12. 12 anos. É. Diretoria, todo mundo aí, apoiando, trabalhando. É bom quando a gente tem uma equipe forte, estruturada. Quando eu vejo o Edemir, o Moacir, a equipe do Sindimadeira e representantes, como tu disseste, do estado, demonstra que o Sindimadeira não é por nada, representa o Rio Grande do Sul praticamente todo, né? Sem dúvida nenhuma. Nós temos uma estrutura pequena, mas muito ativa. A nossa estrutura é pequena, tu pode ver, são 3 funcionários e mais um Moacir, que é o carregador de piano dia e noite, e mais eu e o Edemir. Mas quando se precisa, se convoca alguns diretores e se faz acontecer. Temos feito reunião em todo esse estado, temos viajado bastante, mas com aquela determinação que precisamos acreditar nas coisas, porque elas acontecem só com boa vontade, senão não acontece. Trabalho conjunto, cobrando, trabalhando com o poder público. Quando se fala aqui, está aí o governador aqui, José Ivo Sartori, os deputados, a turma toda. Tem até porque tem toda uma legislação para cumprir, tem regras, e isso passa pela lei. E o sindicato, além de uma câmara de defesa do setor, é uma câmara de negócio, de apoio para quem está produzindo, o associado do dia a dia. Né? Sem dúvida nenhuma, no passado fizemos em parceria com a PEC muitas missões para o exterior. E fomos mostrar lá no exterior, na Inglaterra, nos Estados Unidos, na China, na Índia, na Espanha, em muitos lugares, na Itália, o que é o Brasil. E quando a gente fala no Brasil, as florestas do Brasil,
todo mundo fica curioso, mas olha que coisa boa. Então isso fizemos e muito. Mas depois não tivemos mais perna, podemos dizer, porque nós tínhamos que mudar uma estrutura. A PECS queria que nós representasse o Brasil inteiro. E aí começou a ficar difícil e pesado. Mas fizemos muitas missões para o exterior e fomos mostrar o nosso produto lá. Hoje em dia ainda tem gente que faz 15 anos que nós somos, e nessa missão fui eu chefiando a delegação, ainda estão exportando para a Inglaterra, para a Birgman, que é uma Caxias da Inglaterra. A Birgman é uma cidade industrial e tem gente que ainda está exportando para lá. Então isso a gente fica satisfeito. Há poucos dias veio ainda o senhor aí de Santa Catarina para lá, de Lages, e disse assim: continue exportando porque aquela vez nós somos nessa missão. Então é deixa bom. A gente é alegre, porque é valeu a pena. Pode ter sido só um, que veio me dizer foi só um, mas acredito que tenha mais. Mas esse um já valeu a pena. Muito bom. Palavra do nosso presidente, Serafim Quicini, reeleito presidente do Sindicato de Madeira, e representa realmente um setor que a gente se orgulha de estar fazendo nessa programação ao vivo aqui. Está aqui o CQ7 TV, Canal 4, a CineArte, a Bitcom, enfim, a parceria, colocando informação do sindicato que representa um setor que é a base dessa economia há muitos anos. Serafim Quicini, liderando esse processo com toda a sua equipe, ao vivo, aqui no CQ7 TV, Canal 4. Estamos aqui na SIC de Caxias, ao vivo, aqui pelo Face, pelo YouTube. Nós estamos colocando no site e colocando para vocês um pouquinho da história de 50 anos do Sindicato de Madeira. A partir de agora, está aqui o Vinícius, nosso deputado, Vinícius Ribeiro, que participa ativamente da Assembleia Legislativa, vai nos falar um pouquinho da importância. Eu estava falando aqui com teus colegas deputados, com o pessoal do meio ambiente, com lideranças, a importância desse setor e um trabalho de reflorestamento, de investimento em novas tecnologias, em acompanhamento de um setor que vem fazendo uma base e gerando mais de 30 mil empregos no estado. Como é que tu vê esse setor e a importância dessa história do Sindicato de Madeira, o lançamento do livro contando isso, inclusive, e a reeleição do Serafim Quicini? Bom, primeiro reconhecer a importância do sindicato no momento de falta de representatividade e de falta de referência, quer seja no setor produtivo, como na área política, em nível estadual e em nível nacional. Nós estamos aqui num momento muito ímpar para Caxias e para a região, porque o trabalho realizado pelo Sindicato de Madeiras é reconhecido também por outros sindicatos na região e também no estado do Rio Grande do Sul. Ao mesmo tempo, entender que o setor ao qual nós estamos hoje participando já foi uma fonte de necessidade em Caxias e no estado. Quando os imigrantes vieram para cá, o pinhão foi fonte de sustento. Era das poucas madeira, coisas que tinha para comer. Era a madeira serviu de abrigo para inúmeras famílias e hoje passou a ser um produto que, bem acolhido, atendendo às normas da área ambiental e também de sustentabilidade, conseguem hoje produzir conhecimento, produzir hoje inúmeros empregos e atender o mercado de uma maneira insubstituível. Nós estamos aqui também para não só reconhecer esses dois aspectos do sindicato e da produção, mas também dizer que a Assembleia Legislativa precisa fazer o seu dever de casa, acolher essas demandas, colocar em prática, aprovando os projetos que são encaminhados pelo Poder Executivo, pelo governador José Ivo Sartori, que foi hoje homenageado, mas também fazer o nosso dever de casa como homens públicos. Não adianta a gente chegar e dizer que o setor madeireiro precisa fazer a sua parte, que o Poder Executivo também precisa fazer a sua parte. Mas afinal, tu, Vinícius, como deputado, o que tu está fazendo para atender as expectativas do estado, diminuir hoje o gasto do poder público, ser mais eficiente, diminuir a burocracia? Eu, com toda tranquilidade, se tu verificares hoje a quantidade de recursos que são disponíveis ao gabinete do deputado Vinícius e aquilo que a gente tem gastado, é praticamente nulo. Eu viajei mais de 200 vezes, não peguei nenhuma diária, eu devolvi subsídio.
eu tenho contribuído, tenho mais de 20 projetos. Hoje eu sou o deputado, até o presente momento, que mais apresentei projetos de lei. Eu tenho que dar respostas práticas à nossa população. Eu tenho que parar de discursar e efetivamente devolver aos cofres públicos aquilo que a população deseja. É isso que nós temos que fazer, falar menos e agir mais. E é isso que nós estamos fazendo aqui, acolhendo as demandas e colocando em prática na Assembleia. Para você que está nos assistindo ao vivo, depois no CQ7 TV, no YouTube, cobrar a turma, vai com projetos. Quando cobra o deputado, cobra o pessoal que nos representa. Realmente é isso que a gente está vendo. A maioria não nos representa. E a gente tem gente qualificada. Está aqui o Vinícius, não é porque está aqui. Conhece a gurizada chegando. Nós, como cidadão, temos que cobrar. Está aí o governador enfrentando a maior crise da história. E a gente sai disso se unindo. Se unindo e pegando gente que quer mudar e quer mudar para melhor. Cumprir as leis, mas trabalhar, fazer uma cidade, uma região, um estado melhor para todos. Acompanhe a nossa programação aí. Estamos aqui com um verdadeiro artista aqui da nossa cidade, da nossa região. Raimundo Basso aqui com a gente. Estava vendo, citando teu nome, me lembro quantos anos a gente se conhece. Tu sempre trabalhando, criando na madeira, desenvolvendo produtos. Eu sei que agora aqui para o Sim de Madeira, tu criou um trabalho especial. Comenta para a gente. Alan, fui procurado do senhor Edmir Zatti, o senhor Moacir, né, para executar esse trabalho, né? Mas veio um projeto pronto, veio uma ideia formada, né? E para mim ali foi fácil executar. Sim. Cima... O teu dia a dia, Basso? O que que tu executa? O que que tu faz lá? Eu faço muita coisa. Eu tenho muitas peças prontas, uma loja cheia, né? E dela eu, a partir desses trabalhos já feitos, eu vou criando outro, vou criando e continuando sempre, né, inovando, cada dia mudando. E todas as peças que eu crio, elas têm que serem exclusivas, únicas, personalizadas, feitas com toda a atenção possível, toda a atenção que minha quarta geração de artistas, né? Meu bisavô, meu avô, meu pai e eu herdei esse dom. Teu forte o que é? É a madeira mesmo? É o trabalho esculpido na madeira? Madeira de toda a espécie, principalmente a nobre. A nobre, a madeira nobre da Amazônia ou madeira aqui do sul também, né? Que tem do sul, da região sul tem a madeira mais nobre é a embuia. E outra, a araucaia, é fantástica. Ela tem uma arte por si própria. Tu criaste o que aqui? O que que a gente encontrou aqui que eu vi que tu estava mostrando, entregando, foi apresentado para todo mundo? Eu criei o troféu que foi entregue hoje ao meu amigo professor, governador Ivo Sartori. Ele foi meu professor durante 4 anos, quando estava fazendo o supletivo de segundo grau. Olha só. Fazia pouco tempo isso. Bastante. Ele é mais lá por 73, 74. Não, anos 73, 74, 75, 76. Foi que ele deu aula. Onde é que tu estás? Onde é que está a tua loja, teu ateliê, o negócio? Está lá em cima, na próxima, quase na margem da 116, na entrada do bairro Serrano. É ali perto da Amarelli, ali atrás isso, do posto. Isso, quase em frente à Amarelli, do outro lado da BR-116. Está há quanto tempo ali mexendo nisso? Há 37 anos. Eu moro ali e há 30 anos, 32, desde 86, 31 anos, né? Fazendo essa parte artística na madeira. Atende o Brasil todo, encomendou, tu manda? Não é exatamente encomenda, né? Eu gosto de criar a arte por mim mesmo e ser exposta na loja
para ser vista pela visita. Tem que ir lá visitar e olhar isso, o que ele quer. Exatamente. E aí é entregue praticamente todo o Brasil. Já fiz peça para a Argentina, mas foi uma ou duas. Uma para a Argentina, outra para o Uruguai, mas foi só uma vez ou duas. É regional, mas na Serra Gaúcha é a região de Porto Alegre, por ali, que é mais compra minhas peças ali. Que beleza. Raimundo Basso aqui com a gente, presente a história de 50 anos do Sim de Madeira, a entrega do livro aqui, Araucária, e a reeleição de Serafim Quicini aí como presidente do nosso sindicato aí estadual. É gente realmente diferenciada, qualificando esse setor e mostrando que a gente tem muita gente boa aqui na nossa terra. Acompanha toda a programação, acompanha aí ao vivo pelo Face, pelo YouTube e na programação do CQ7 TV, canal 4. Estamos a partir de agora novamente ao vivo aqui no Face, no YouTube, na programação do CQ7 TV, na parceria com a CineArte, com a Bitcom. Enfim, nós estamos levando essa história de 50 anos do Sim de Madeira, a reeleição do Quicini aqui de presidente e o lançamento do livro do Araucária. Quando a gente fala de todo um trabalho que a gente está falando em Araucária, estamos falando em reflorestamento, estamos falando nessa área ambiental, tem uma discussão inclusive na Assembleia para transformar ou mudar toda essa orientação da Secretaria do Meio Ambiente para a Agricultura. Como é que está vendo isso como secretária e adjunta aí da nossa secretária do Meio Ambiente do Estado? É, a nossa secretária Ana Pellini, né, caxiense. É verdade. Diretora-presidente da FEPAM, com a orientação diretriz da gestão, junto com a secretária Nani Polo, transformou, né, e encaminhou esse projeto de lei por conta de que a silvicultura é uma cultura agrícola como é o milho, o feijão, o arroz, né, o soja, enfim. E como tal tem que ser tratada com a secretaria que fomenta essa. Né. E para nós, na Secretaria do Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e consequentemente a FEPAM pelo licenciamento, cabe a nós fazer a parte ambiental, a parte da legislação, de cumprir a legislação, de fazer o monitoramento, de fazer o licenciamento e dar condições ao Estado fazer o desenvolvimento de forma sustentável e equilibrada, de acordo com o que nós temos na nossa legislação atual. Normalmente a gente vem enfrentando e discutindo há muito tempo dentro do Sim de Madeira, toda essa parte ambiental, legal, há uma discussão, ambientalistas, a orientação que cortar madeira, o próprio plantar, tem gente que é contra quem planta o pinus, o eucalipto, enfim. Como é que tu vê isso na área ambiental, essa preocupação entre o técnico, entre o político, entre quem está no dia a dia com pequenas propriedades? Como é que a gente administra isso para quem está lá dentro de uma secretaria também, que nos últimos anos é o foco para tudo? Falou em FEPAM, falou em meio ambiente, falou, né, esse trabalho mexe com qualquer área do dia a dia da comunidade. Eu, a secretária Ana, né, como administradora e gestora é excelente, ela pensa como do lado do balcão e do lado de fora do balcão. Tem, né? Que ter um bom senso. Tem que ter um consenso. Eu, né, especialmente como servidora pública e professora e educadora ambiental, a gente enxerga algumas coisas que são possíveis, né, dentro de um formato. O pinus, por exemplo, ele é um pouco mais ou bem mais invasor do que um eucalipto maior. Cara, eu não posso tratar coisas diferentes de maneira igual. Então, assim, ó, não é que não pode se plantar o pinus. A gente tem que ter critérios adequados à questão do plantio do pinus. Ele é mais invasor, então eu preciso delimitar a área, né? E, enfim, condições e restrições de acordo com a espécie a ser plantada. Ele tem realmente pesquisa, desenvolvimento? Porque o pinus é uma coisa que vem da onde? Nós vem da onde o pinus? A gente trouxe, a gente importou ele, né, da América do Norte. E aqui em Caxias, na Serra, né, é uma situação diferente,
mas eu sou natural de Taps, na beira da Lagoa, né, e que também tem a questão do Pinos, e ele invadiu as dunas, toda a região. Então, sim, ele pode ser cultivado, plantado, mas com condições mais restritivas, mais restritivas do que é com a araucária, com a acácia, com o próprio eucalipto. Como é que tá a são diferenças, né, que existem. Tem características próprias de exatamente. Cada... É que nem a lavoura. Exato. É um transgênico, outro natural, tem toda uma discussão, cada um... Tem a sua verdade, mas na prática a gente tem que pesquisar, desenvolver, fazer o melhor para a população, na sim, prática é isso, né? Sim. Como é que está a realidade no Rio Grande do Sul, do reflorestamento, da planta? Caiu muito, estão cortando mais do que estão plantando, como é que está a realidade? A nível de país, né, tem um monitoramento. Nós no estado tem o CAR, né, o Cadastro Ambiental Rural, que cada um, aqui Caxias foi um exemplo, né, que colocou quase que 90%, se eu não me engano, né, dos seus agricultores pequenos fazendo e grandes cadastro. Fazendo cadastro. Foi exemplo para o Rio Grande e para o país. Parabéns para Caxias do Sul. Fez um trabalho muito grande. Exatamente. No estado do Rio Grande do Sul, a gente chegou a quase 90%, né, desse cadastro. A partir do cadastro, quando ele for... ele averiguar tudo que foi feito, né, que com relação ao que eu disse, né, como imposto de renda, né, disse que tenho isso, aquilo, aquele outro, e alguém vai conferir, né? Quando ele for conferido, a gente vai ter essa dimensão, esse retrato, essa fotografia, né, do estado do Rio Grande do Sul quanto a desmatamento, quanto a áreas de proteção ambiental, quanto a reserva legal, né, como um todo de uma propriedade. Hoje tu estás como servidora dentro da Secretaria do Meio Ambiente. Eu sou servidora pública, né, a convite da secretária Ana, estou lá com ela, né, colaborando um pouco com a administração que ela faz com muita... Ela vem seguindo para cá, a gente vê as discussões, ela é firme, ela sabe a realidade. E é bom, na prática o que a gente tem que fazer é mudar essa cultura que a gente tem, inclusive do político, do servidor, de um trabalho, toda a comunidade tem que trabalhar junto para mudar, né? Isoladamente ninguém vai mudar nada, tem todos os interesses, mas nós queremos produzir aqui fora e vamos produzir dentro de regras da legislação, esse é o trabalho. Obrigado pela presença, sucesso e venha sempre, prazer. Obrigada. Um abraço ao nosso secretário também, Ana. Será dado, muito obrigado. Acompanhe a programação nossa aqui no especial Cinde Madeiras, Rio Grande do Sul. Estamos aqui com o Iberê Ors falando sobre a Secretaria de Desenvolvimento dessa área rural, dessa área da pesca, dessa área do desenvolvimento todo aqui no Rio Grande do Sul. Hoje em especial nós estamos falando do Cinde Madeira Rio Grande do Sul, representando a área agrícola. Eu sei que tem uma discussão na Assembleia, tem todo o trabalho do sindicato do Cinde Madeira Rio Grande do Sul em cima disso, de buscar uma legislação melhor, se adaptar à realidade, para o agricultor, principalmente a grande maioria pequeno, produzir, se desenvolver na sua área. Como é que tu está vendo isso, Iberê, na realidade do Rio Grande do Sul e essa discussão permanente da Assembleia, do sindicato e do produtor no dia a dia? Olha, a nossa secretaria é uma secretaria que trabalha justamente com o agricultor familiar, com o pequeno produtor. Esse projeto que está na Assembleia, ele vem marcar uma história muito grande no Rio Grande do Sul e no Brasil. Por quê? Que no momento em que nós começarmos a tratar as florestas como uma plantação igual a qualquer outra, ou seja, igual a soja, igual ao milho, apenas o ciclo dela vai ser diferenciado da soja e do milho. O milho tu retira lá em 6 meses, você está colhendo. A madeira você vai estar colhendo lá em 8, 9 anos. Então, este é o tratamento. Por quê? Porque é uma plantação como outra qualquer, onde você tem uma atividade econômica, uma atividade que te dê dinheiro. Se você for plantar araucária, por exemplo, você vai ter um ciclo maior, talvez com 30, 40 anos, mas você vai incentivar as pessoas a plantarem. Nós não podemos só pensar em preservação ambiental só plantando para deixar. Só vai haver preservação no momento em que nós tivermos uma exploração econômica. Ninguém é sacerdote para não ganhar dinheiro. Todo mundo tem que ganhar dinheiro. Só
tu desenvolve atividades econômicas que dêem dinheiro. Assim é o produtor familiar, assim é o médio produtor, é o grande produtor, é desta forma. Não existe forma de nós termos essa diferenciação. E vejam o seguinte, se esta atitude tivesse sido tomada há 30, 40 anos atrás na nossa região, aqui principalmente, porque eu sou aqui de Vacaria, a região dos Campos de Cima da Serra, por exemplo, nós hoje estaríamos com a maioria dessas florestas que hoje estão plantadas com pinos, nós estaríamos com a araucária. E não teríamos mais problema de estar correndo plantando plantas exóticas. Por quê? Porque se tornaria uma atividade econômica com qualquer outra. Né? E tudo na vida, nos países capitalistas, você tem que sempre fazer a conta de quanto vai pôr no bolso. Né? Como eu disse antes, ninguém é sacerdote para não ganhar nada. Até o padre hoje já cobra pela missa. Se não faturar, não gerar emprego, não pagar impostos, tudo não tem objetivo nenhum. Não tem objetivo nenhum num país capitalista. Então, a madeira está hoje, esse projeto que o Sartori mandou para a Assembleia Legislativa, que está sendo discutido, vai ser tratado desta forma. Ou seja, quem quiser plantar eucalipto, quem quiser plantar pinos e lote, quem quiser plantar araucária, vai ir na Secretaria da Agricultura, inclusive deixará de ser um departamento da Secretaria do Meio Ambiente para ser um departamento da Secretaria da Agricultura. Veja, começa por essa concepção já diferenciada, onde você vai chegar na Secretaria da Agricultura e diz, olha, eu quero fazer uma floresta, desde que não seja dentro de áreas de preservação permanente, tu pode plantar à vontade. Quer dizer, é como se você fizesse um licenciamento para plantio de soja, trigo, milho, feijão, qualquer outra cultura. Então, nesse momento, na hora que nós tivermos esse tratamento, nós vamos ter justamente um incentivo na silvicultura do Rio Grande do Sul. E tenho absoluta certeza, é um ramo da nossa economia, porque lá nos nossos colonizadores nós tivemos o extrativismo. É um ramo que está no nosso sangue. É um ramo cultural nosso. É cultural nosso. Então, veja o seguinte, há uns 6 a 8 anos atrás, com o zoneamento agrícola do pinus ilhote, do eucalipto, nós deixamos de plantar no Rio Grande do Sul uma quantidade significativa de árvores, que hoje poderiam estar trazendo renda. Porque nós sabemos, tem cálculos já, inclusive, nesse sentido, que você tem uma plantação de pinos ou a plantação de eucalipto, você tem aí, assim, 15, 20 anos, você pode tirar $500 por hectare ano. Quer dizer, isto é o que hoje rende numa atividade, por exemplo, como a soja ou como o milho. Então, se você tiver isso, você vai competir com essas outras culturas e vai poder realmente ter da silvicultura uma atividade econômica. Aí, Iberê Orsi, aqui conosco nessa grande festa de integração do Sim de Madeira aqui na SIC de Caxias. Acompanhe a programação ao vivo, depois no CQ7 TV, num trabalho que a gente está fazendo, divulgando um setor que tem uma importância fundamental para o Estado e para esse país. Acompanhe as imagens aí.